Oi, pessoal! Hoje nós estamos aqui na Dona Pizza Gourmet. Para quem gosta de pizza, não pode perder esse vídeo. Eu trago experiências maravilhosas através de uma das melhores pizzarias da cidade. Na Dona Pizza tem também o seu drink preferido e na opção sem álcool. Esse aqui é sem álcool. Esse aqui é o La Dona. Nosso pedido chegou. Para começar, rotolinas de calabresa. Delícia. Muito bom. Perfeita. Sensacional. Esse é o panini de costela. Perfeito. Muito bom. Sabores irresistíveis. Dona Pizza Gourmet, de portas abertas para receber você.